Salve, salve galera! Estamos começando mais um vídeo. Estamos aqui, ó, na Avenida Oceânica, onde acontece o Carnaval de Salvador. E vamos dar uma volta aqui para ver como é que tá o movimento. Não vamos ficar aqui porque aqui não tem passageiro. Então só vamos fazer uma voltinha aqui para vocês verem a estrutura aí sendo montada. Hoje é sábado, hoje começa alguns bloquinhos, fanfarras, algumas coisas desse tipo a circular aqui. E ainda há trabalho sendo realizado, né, nas estruturas dos camarotes. Esse daqui é o camarote Salvador, um dos maiores camarotes que tem aqui no circuito Barrondina. Mas esse daqui é o de luxo, né? Muito, muito cotado aí para quem tem dinheiro. Essa daqui é a estrutura do Planeta Band, ó. Essa estrutura aí, essa, como é que chama? Essa passarela Planeta Band, esse camarote aí. Aqui eu não sei que camarote. Ah, camarote Arém. Camarote Metrópole. Aqui é de uma rádio aqui de Salvador. O camarote do Nana acho que ficou lá pra trás e eu não vi. Acho que deve ter sido Mirante Camarote. Nós vamos subindo aqui, mostrando pra vocês toda a estrutura aí do Carnaval de Salvador. Aí, ó, você vê algumas pessoas já com algumas fantasiazinhas. Ah, essa só contra aí não tá com nada. Aí, ó, Vila Mix. Camarote de estrutura boa aí, ó, Vila Mix. Em frente a todo o quartel da Marinha, da Aeronáutica, perdão. Camarote da Vila Mix dentro do quartel da Aeronáutica, aqui na Barrondina. Esse daqui provavelmente deve ser o camarote Skol, mas nada confirmado, não tem como ver. Tá sendo montado ainda. Aí galera, daqui pra lá, eu acho. É, acho que é, isso mesmo. Daqui pra lá são fanfarras aí que fazem a festa da galera. Aí, banda de percussão e fanfarra. Eu tentei ficar aqui mais cedo, só que o pessoal da Trans Salvador não deixou. Mandou circular, circulando. Eu tentei parar ali, não deixaram. Agora tem um bocado de moto ali, eles deixaram as motos parar. Rapaz, que onda, mano. Mototáxi não tem vez. Mototáxi não tem vez, é verdade. Vou para onde eu parei da outra vez e peguei uma corrida. Parei aqui, peguei uma corrida. Vamos parar aqui de novo. Bom, já. Vou gravar aqui, filmando o trânsito, viu? Ah, que eu vou falar e pra você não pensar que eu tô maluco. É isso aí, galera. Ah, dali já peguei outro cliente. Aqui mesmo. Vamos lá, vamos levar esse cliente aqui, esse passageiro. Depois voltamos pro mesmo lugar. Se ali tá dando, a gente volta pro mesmo lugar, não é? Tendo cliente, então a gente vai lá e volta. E se a gente não pegar alguém voltando, né? Concorda? O cara botou a mão ali. Vamos ver. Bom, querido. Me dá 5 mil? Bora. Bota o capacete. Tô ligado. Vem andando de longe, velho? Vem andando de longe?
passar alimento ali. Aí o pessoal passa pelo meio da rua. Valeu, valeu, brigadão. Tchau, tchau.